Eita, é surdo. Qual pão você quer? Qual? Pão, pão. Qual que você quer? Pão. Esse mesmo? Mas qual o tamanho? 15 ou 30? Gente, alguém sabe falar com surdo aqui? Eu tô perdido. Surdo, deixa comigo. Você sabe falar com surdo? Sei, ó, bom, claro, bom. Ele já escolheu o pão. Eu quero saber se é de 15 ou 30. O pão, o tamanho, é o de 15, o pequenininho, ou de 30, o maiorzinho? Dentro do pão, dentro. Lanche, você quer quente ou frio?